Há carros que nos atraem por serem extremamente potentes e eficazes. Há outros que nos apaixonam por serem lindos de morrer. O novo Mercedes SLS consegue ser exemplar nos dois domínios. O novo SLS evoca diretamente o espírito do mítico Gullwing, o célebre 300 SL com asas de gaivota de 1954, que venceu as principais corridas da época, de Le Mans em França à Pan-Americana no México, passando pelas Mille Miglia em Itália. Tal como o modelo de há 56 anos atrás, o SLS apresenta uma estética apaixonante, com uma frente longa para permitir a montagem do imponente V8 bem atrás do eixo da frente. No novo desportivo, o principal motivo de conversa são as portas que abrem na vertical, tipo asas de gaivota, e obrigaram a Mercedes a prever alguns sistemas de segurança adicionais em caso de capotamento. As portas funcionam bem, não provocando ruídos e sendo fáceis de operar, exigindo ainda, ou abrir, menos distância para o carro do lado. Há apenas que ter em conta que não convém levantar-nos imediatamente assim que saímos do habitáculo, para não bater com a cabeça, e que temos de esticar ligeiramente o braço para chegar ao manípulo para as fechar. O SLS usufrui da mesma construção exemplar dos restantes modelos da marca, mas inclui de série uma quantidade interminável de equipamento, a começar pelo revestimento a pele de todo o habitáculo. Espaço há para apenas dois, mas recebe adultos de qualquer estatura e assegura uma posição de condução perfeita. Construído pela AMG, este SLS é exemplar em termos de qualidade de construção. O espaço é apenas para dois, mas a posição de condução é perfeita e fico com a ideia que mesmo um indivíduo mais alto não vai ter problemas. Integralmente construído em alumínio, o SLS consegue um peso relativamente baixo. O conforto é o normal para um desportivo deste calibre, com uma suspensão de dureza variável, consoante a opção do condutor, que pode escolher uma de quatro soluções distintas, Comfort, Sport, Sport Plus e Manual, existindo ainda uma posição exclusiva para realizar arranques optimizados pela eletrónica. Em estrada e em ritmo de passeio, o SLS sente-se à vontade, apenas beliscando ligeiramente o conforto em pisos muito degradados. À medida que o ritmo aumenta e o condutor opta pelas posições mais desportivas, o Mercedes fica mais duro e mais eficaz, tornando-se num brinquedo a que rapidamente perdemos o respeito, não só pela potência que possui, como pelo investimento a que obriga. Já vimos que em estrada o SLS se porta à altura, mas agora vê como se comporta num circuito difícil como o de Paul Ricard. No traçado de Paul Ricard tivemos a oportunidade de conduzir de forma comedida a versão normal do SLS e, mais à vontade, o modelo dotado com o kit Pack Performance, com suspensões ainda mais duras e discos em cerâmica, capazes de resistir melhor à condução a circuito. Muito equilibrado por ter o motor montado em posição quase central e com o centro de gravidade muito baixo, por o V8 estar em posição mais baixa que o normal, devido ao recurso ao cárter seco, o SLS revela uma agilidade entusiasmante. A frente entra bem na trajetória e depois a traseira é fácil de controlar, para que conta com a presença de um autoblocante. O motor é o 6.3 V8 da AMG, mas agora debita uns impressionantes 571 cavalos, notável para um motor atmosférico. A potência é transmitida a uma caixa de 7 velocidades de dupla embreagem, montada sobre o eixo traseiro, para optimizar a distribuição de massas entre a frente e a traseira. Depois de nos impressionar pela forma como passa pelos 100 km/h ao fim de apenas 3,8 segundos, o SLS AMG continua a acelerar até atingir 317 km/h, valor a que está limitado eletronicamente por uma questão política. O SLS AMG já está disponível em Portugal e custa cerca de 228 mil euros. Se compararmos com o antigo SLR McLaren, este carro tem quase a mesma potência, é muito mais fácil e mais eficaz e custa cerca de metade. Into the groovy.